Sabe por que a maioria valoriza muito mais os animais do que as pessoas? Porque os animais não julgam, não mentem e estão sempre ali, prontos para te amar incondicionalmente, independente de quem você seja. Eles não ligam para o seu status, para sua aparência ou erros do passado. Para eles, o que importa é a conexão pura e verdadeira. E olha, é impossível ignorar essa lealdade. Enquanto muitos humanos complicam, os animais simplificam. Um cachorro, por exemplo, vai estar do seu lado, te defendendo, te esperando, sempre com aquela energia boa e o olhar